E não é que Curitiba, conhecida pelos dias nublados, tem potencial para investir em energia solar? É, a eletricidade gerada pelos painéis solares é limpa, sustentável e pode gerar uma economia de milhões de reais para a prefeitura, além de ajudar a baixar a conta de luz das famílias que mais precisam. Esse é o tema do terceiro episódio da série especial de reportagens sobre sustentabilidade aqui no BG. Veja! É do alto que a gente vê Curitiba em transformação. A capital busca fontes de energia limpa e renovável. Uma mudança necessária para reduzir a emissão de gases poluentes. Um comprometimento para se tornar uma das cidades do mundo neutra em carbono até 2050. Isso é possível através da mitigação, da redução das emissões de gases de efeito estufa e também de ações de adaptação a mudanças climáticas. Então, um exemplo de mitigação é a mudança da frota, por exemplo, para ônibus elétricos, que nós teremos em breve também essa possibilidade em Curitiba com a linha do Inter 2. Quem anda pelo Parque Barigui, um dos mais famosos e frequentados da cidade, talvez não imagine que aqui exista uma mini usina hidrelétrica em operação. Eu, inclusive, estou bem em cima dela. Inaugurada em 2019, a central geradora, além de funcionar como um filtro do rio, já produziu mais de 200 megawatts hora de energia, que é consumida pelo próprio parque. É energia limpa, que trouxe uma economia de mais de 180 mil reais para o município. Querendo ou não, hoje a gente pensa na gente, mas futuramente nos nossos filhos. Então, tem toda essa questão, né, de poder deixar um legado, né, nessa questão de sustentabilidade para que eles possam aproveitar disso também. Ver esse tipo de ação acaba estimulando, até criando uma ideia de educação ambiental, de contato mais com a natureza e preservação. Quando eu soube que gerava energia para o parque, eu achei muito interessante. Imagino até porque não fazem mais. Porque se a gente pode gerar energia assim aqui, ou do sol, ou da força das águas, por que não? Aqui temos diferentes opções de fontes renováveis. Além da água, o sol também é aliado. Placas solares instaladas na sede da prefeitura, no Salão de Atos do Parque Barigui e na Galeria das Quatro Estações do Jardim Botânico são parte do programa Curitiba Mais Energia. Além dos prédios públicos, o programa também já está nas comunidades. Neste empreendimento da Coab, no bairro Santa Cândida, as placas fotovoltaicas foram instaladas em 26 casas. Uma delas é a da Valdene, que está toda feliz com a novidade, em especial com o valor da conta de luz. Foi uma economia absurda, sim, muito bom. De 300 passar para 70, 80 reais. E no inverno, daí aumenta um pouquinho, 100 e pouco. 120 no máximo. Então, foi uma economia muito boa. Sobra dinheiro para pagar água e ainda sobra dinheiro para outras coisas. De acordo com o presidente da Coab, algumas famílias tiveram redução de até 84% na conta de energia. Famílias que pagavam 150, 130, 140 de energia elétrica estão pagando 20 reais. Aqui foi um projeto piloto, onde nós implantamos em 26 residências e mais duas no conjunto Maringá, no Cachoeira. E a intenção é ampliar o projeto, com placas fotovoltaicas em todos os novos empreendimentos. Só este ano, a previsão é levar a tecnologia para mais de 1.200 casas. A partir de agora, todos a gente vai já fazer no custo da casa para poder entregar para o morador, porque ele paga esse investimento, que aqui vamos imaginar, paga em 6, 7 anos, ele paga. Se tiver maior consumo, paga mais rápido ainda. As placas fotovoltaicas também serão instaladas em terminais de ônibus, estações-tubo da cidade e na rodoferroviária. E outra importante obra já está em andamento. A pirâmide solar da Caximba será construída no aterro sanitário desativado e será uma usina solar. Com todos os sistemas instalados, a previsão é que 60% da energia consumida será renovável e gerada pelo próprio município. Toda a energia que será produzida nessas unidades que o município tem, nós vamos compensar nas escolas, nas unidades de saúde, nos locais onde nós temos um maior consumo.
Então, por exemplo, a pirâmide solar da Caximba vai produzir 3 megas de energia. A energia produzida lá vai ser descontado aquela que é consumida nas escolas, unidades de saúde, e é assim que se faz a compensação de energia. Financeiramente, é uma economia de cerca de 5 a 6 milhões por ano. Sustentabilidade. Cada vez mais o nosso planeta precisa dessa energia limpa, né, gente? Então vale a pena você conhecer um pouco mais sobre essas placas solares, enfim, sobre esse método, né? Mesmo você pode ter na sua casa, isso é muito bacana. Você pode, inclusive, colocar as placas, né? Tem um sistema hoje, inclusive, que é usado para economizar e também guardar, né? Como se fosse uma poupança de energia, né? Tem um projeto desse também que dá para fazer com a Copel. É muito legal, vale a pena você se informar sobre isso. É energia pura, energia limpa.